da Fogueira, uma das mais tradicionais de Minas Gerais, enche a Avenida Rio Branco na noite deste sábado. Com mais de 2.500 atletas em clima de alegria, reencontros e muitas fotos, a Corrida da Fogueira chega à sua 71ª edição em julho de 2018. O evento da Secretaria de Esporte e Lazer da Prefeitura de Juiz de Fora foi organizado pela Tecnobit em parceria com a Vida Ativa Consultoria Esportiva. A largada contou com a participação do prefeito Antônio Almas, do secretário de Esporte e Lazer Júlio Gasparetti e do subsecretário Tiago Barbosa. E teve quem comemorasse bodas de ouro durante a prova. Eu fiz ontem 50 anos casada. Eu falei, agora hoje eu vou correr, né, para poder, olha, toda bonita, elegante, linda, maravilhosa. Herbert Silvério, da Fripaio 2, foi o primeiro a chegar. Entre as mulheres, Amanda Oliveira, da Faculdade Metodista Granberry, subiu no lugar mais alto do pódio. Há mais de 30 anos nas corridas, acumulando milhares de quilômetros percorridos, o senhor José Carlos, mais conhecido como Bandeirinha, foi um dos homenageados após a prova. Eu estou fazendo 36 anos de corrida, 69 de idade, e amanhã eu estou fazendo 46 anos de casado, tudo aqui. A Corrida da Fogueira para a cidade de Juiz de Fora, eu acho que vem completar tudo aquilo que a gente espera que a cidade possa ter de melhor, principalmente na área de esporte. Quero agradecer ao nosso prefeito, a todos os colaboradores da secretaria, às empresas que patrocinam a nossa corrida, esperando já que o próximo ano, que vai ser a 72, a gente possa ter alguma coisa de mais importante que foi esse ano.